Olá família, tudo bem com vocês? Coiá abençoe, caminhos abertos, muita luz. Henrique de Oiá do Templo Escola Colina das Almas com os filhos da casa. E Leia Axé Templo Escola Colina das Almas, iniciando mais um ritual coletivo, o grande ritual do amor. Que vocês possam receber direcionamento, caminhos, amor, acima de tudo, reconstrução da família do lar, né? O homem não nasceu para viver só, isso também é bíblico. Ou seja, né? Que o amor próprio também faça parte da vida de cada um de vocês e que vocês possam receber aquilo que vocês vieram buscar. A casa está toda fundamentada, né? Porteiro está firme, a casa está firme, os filhos estão firmes, ou seja, bênçãos para todos aqueles que têm fé. Gente, lembrando a vocês que este ritual ele vem na força das pombogiras, ou seja, né? Primeiramente, o que acontecerá? Vamos abrir os caminhos afetivos e amorosos, né? Para quem busca, ou alguém, né? Encontrar alguém que possa lhe fazer feliz, pois é, esse ritual é para você. Busque, clame, né? Iremos abrir caminho para que vocês possam triunfar e passar, né? Para quem busca reconciliação, pense nesta pessoa, mentalize ele, mentalize ela, né? Adoçamento, puxado afetivo e vira pensamento. E que assim você possa receber a sua bênção. Ó, assim que terminar esse ritual, nós vamos começar a entregar o material a todos. E lembrando que já vamos abrir, né, inscrições para o próximo ritual, que será em, quem sabe aí, eu falei... 10 de outubro, 10 do 10, 8 do 8 hoje, 10 do 10. A gente vai buscando datas cabalísticas e vai ser o quê? Caldeirão de Padilha das Almas. E o que acontecerá dentro desse ritual, primeiramente? Quebra de magia e feitiçaria, desmanche de bruxaria. Todos nós precisamos. Eita, olho grande, né? Misericórdia, pé de pato, mangalô 3 vezes, né? O que acontecerá também? Nós vamos trabalhar o quê? Quebra de demanda, vamos tirar a magia, a feitiçaria, aquilo que persegue a todos, né, para que os caminhos possam fluir. Dinheiro e negócios, porque quem não precisa, né? Todo mundo quer um amor. Eu sou de touro, né? Primeiro eu penso no estômago e na estabilidade financeira. Amor, eu não consigo amar com fome, eu não consigo trair. Se eu não trair o outro, não vou trair a mim mesmo. Como que eu vou trair o meu estômago? Então eu prefiro comer. Depois eu vou amar. Então, gente, eu com dinheiro eu como, eu trato da pele, da saúde, né? Eu ando de carro, eu pago conta. Então, o dinheiro para mim, eu quero estabilidade financeira, eu acredito que todos também, né? Então, esse ritual é para quem busca estabilidade financeira. Maiores informações depois que nós entregarmos o material. Filho, começa a chamar a pombogira, vamos lá? Vamos começar a chamar a pombogira, vamos deixar essas girês trabalhar. E vamos iniciar com o quê? Vamos começar com a abertura de caminhos afetivos e amorosos. Laroiê! Só um momentinho. Eu tinha pedido algo ao pessoal que está participando desse grande ritual, que era para tomar, a partir das 19 horas, um copo com água, que representa o quê? Purificação, caminhos e vida. Orar. Não precisa berrar, né? Tem muita gente que está em horário de trabalho, né? Então, orar mentalmente, um Pai Nosso, uma Ave Maria, um Santo Anjo do Senhor e uma Salve Rainha. Lembrando que nós não trabalhamos sozinhos. Se eu faço a minha parte, se os filhos da casa fazem a parte deles, se a espiritualidade faz a parte delas, eu acredito que todos precisam fazer a sua parte, ok? Dá tempo então, hein? Que eu abençoe e vamos iniciar. Primeiramente, canta um ponto para algum, vamos quebrar demanda, vamos tirar algumas coisas que está aí perdurando aí. Ô mulher! Patacore algum? Ogum, cavaleiro de Umbanda, vencedor de demandas, não deixa filho tombar.
sete espadas pra me defender. Eu tenho em minha companhia. Eu tenho sete espadas pra me defender. Oh, mulher, oh, em minha companhia. Se eu não é o meu ai, se eu não é o meu ia, se eu não é eu, mas é filho da Virgem Maria. Eu tenho sete espadas pra me defender. Oh, mulher, oh, em minha companhia. Eu tenho sete espadas pra me defender. Eu tenho em minha companhia. Se eu não é o meu ai, se eu não é o meu ia, se eu não é meu pai, mas é filho da Virgem Maria. A porta da Romaria. Eu vi um cavaleiro de roda na porta da Romaria. Eu vi um cavaleiro de roda, ele pra cima o escudo veio uma lança na mão. Como guerreou, desceu a terra e matou o dragão. Ele trazia o escudo veio uma lança na mão. Como guerreou, desceu a terra e matou o dragão. Na porta da Romaria. Ô, mulher, eu vi um cavaleiro de roda na porta da Romaria. Ô, mulher, eu vi um cavaleiro de roda, ele trazia o escudo veio uma lança na mão. Como guerreou, desceu a terra e matou o dragão. Ele trazia o escudo veio uma lança na mão. Ô, mulher, guerreou, desceu a terra e matou o dragão. Ô, mulher! Matando foi meu povo. Gratidão, Senhor Pai, nosso Pai algum, que o Senhor possa levar toda demanda, toda energia negativa, trazer Que assim toda seja. seja, saúde. Que assim seja. Selei, selei, meu cavalo selei. Selei, selei, meu cavalo selei. Meu pai, eu já vai-se embora, meu cavalo selei. Meu pai, eu já vai-se embora, meu cavalo selei. Selei, selei, meu cavalo selei. Selei, selei, meu cavalo selei. Meu pai, eu já vai-se embora, meu cavalo selei. Meu pai, eu já vai-se embora, meu cavalo selei. Selei, selei, meu cavalo selei. Selei, selei, meu cavalo selei. Meu pai, eu já foi-se embora, meu cavalo selei. Meu pai, eu já foi-se embora, meu cavalo selei. Que possamos dar sequência, né, gente? E dando sequência aos trabalhos, nós vamos continuar. Traga o balaio para mim, por favor. Aqui, gente, aqui está o balaio com o nome das pessoas, com o nome das pessoas, com o nome das pessoas que estão participando do ritual, né? Tem pétalas de rosa ali no meio, né? Todas as pessoas que estão inscritas dentro deste ritual, as pessoas até que se inscreveram depois, nós também tivemos assim a consideração de deixar a inscrição aberta por mais um tempo para que as pessoas pudessem participar, né? Tá aí. Aqueles que se inscreveram depois também nós pegamos, colocamos aqui, está até escrito
em caneta, em lápis também, para que todos possam participar. Quem tem fé aí agora está no momento de buscar, na certeza que também vai receber. Que assim seja. Coloca aí, filho, pode colocar lá. Laroie! Oba, Laroie, Mojubá! Laroie, Laroie, Laroie! Ela tem peito de aço, coração de sabiá. Ela tem peito de aço, ela tem peito de aço, coração de sabiá. Foi lá pra rodar, pra rodar. Foi deixar a mocinha trabalhar. Vamos abrir caminho, gente, vamos abrir caminho para quem precisa de caminhos. O que eu falo de caminho, gente? O caminho, quando ele é aberto, o Exu abre caminho, mas é para as pessoas caminharem, tá? Porque Exu é aquele que depois cobra o caminho que foi dado. O que eu quero dizer? Se Exu tira os espinhos do caminho, se Exu tira todo o problema do caminho, tira a dificuldade do caminho, não caminhou por quê? Né? Não pense que Exu vai caminhar por nós, Exu não caminha por nós, Exu abre caminho para que a gente possa caminhar, porque é da vontade de Exu que o homem caminhe. Né? Se Exu vai lá e tira a dificuldade do caminho, tira os entraves, pode ser. Tira toda a dificuldade, caminho. Ah, mas não aconteceu nada, vai cair da chaminé o amor, você vai atrás, você vai ajudar, o emprego ele vem por onde? Vai cair da chaminé ou você vai atrás, vai levantar cedo, vai entregar um currículo, né? Tem que ir atrás, porque Exu também caminha pela terra, indo atrás dos seus objetivos. Então, Exu nos ensina, a Pombogira nos ensina, primeiramente, amor próprio. Não é um amor subjugado, não é um amor de apontamento, também não é um amor de submissão. O amor, ele agrega fatores, né, importantes para nós, e o amor, ele precisa acrescentar algo. Se o amor for para nos diminuir, e se para amar alguém for proporcionar ao outro coisas boas e a nós não vale a pena. Se você pode se virar sozinho, se amando mais, não vale a pena ter um amor
qualquer. Que seja um amor sincero e verdadeiro. Que seja um amor que agregue valores e importância. Porque do contrário, fica sozinho. Porque solteiro também é bom, tá? Ah, mas eu não nasci para viver sozinho. Quando a gente tem amor próprio, aprende o valor que a gente tem, a gente sabe viver sozinho, sim. E aprende aquele velho ditado que antes só que mal acompanhado. Exu não dá pedra de tropeço para ninguém, não, tá, gente? Mas as pessoas precisam separar do livre-arbítrio. Tem muita gente metendo o pé pelas mãos e depois colocando a culpa na santidade, no santo, etc, etc. E não é por aí. Não é por aí. Exu abre caminho para as pessoas boas, né? Seja seletivo. Escolha. Deixe as coisas acontecerem. Não é verdade? Deixe as coisas fluírem, deixe as coisas acontecerem. E que assim vocês possam receber caminhos. Assim seja. Quem vai fazer um coração bonito para mim de deburu aí com pétalas de rosa? Onde, pai? Pode Você guarda fazer. ali? Isso, pode fazer ali. Foi todo. Ele todo, pai. Pode fazer ele todo. Exu Dada, oh, paz e saúde, amor, prosperidade. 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 Exu Dizem que Exu caminha em cima do fogo. Dizem que Exu caminha em cima do fogo. Exu também tem coração. Exu também tem perdão. Exu da madrugada, da encruzilhada, não deixa filho sozinho. Exu da madrugada, da encruzilhada, não deixa filho sozinho. Dizem que Exu caminha em cima do fogo. Dizem que Exu caminha em cima do fogo. Exu também tem coração. Exu também pede perdão. Exu na madrugada, na encruzilhada, não deixa filho sozinho. Exu na madrugada, na encruzilhada, não deixa filho sozinho. Vamos dar paó, gente? Paó de Exu. Laroia, como a laroia,
Mojubara, Exu é gangue, Exu é quem gira na gira. Vamos lá. Laroie, Cobalaroie, Mojubá. Em nome de todas as Gírias e Pombogira, em nome de Dona Maria Padilha das Almas, a senhora desta casa, em nome de Dona Maria Mulambo, Dona Sete, Maria Quitéria, em nome de Rosa Caveira, em nome de todas as Pombogiras, eu peço, abra o caminho afetivo e amoroso de quem tem fé. Toda pedra de tropeço, toda dificuldade, toda ejó, toda cucurucai, todo mal lançado que fechar o caminho deles, possa cair por terra neste momento. Laroie. Que a resposta seja positiva, que eles possam encontrar leveza no caminho, quanto sofrimento, quanta angústia, quanta magia, quanta feitiçaria. Quebra esta magia, quebra esta feitiçaria. Ó Senhoras da Noite, ó Dama da Noite, ó Maria Quitéria, Laroie, ó Dona Sete, Laroie, a Falange do Sete, ó Dona Maria Mulambo, Maria Padilha, Dona Sete Catacumbas, ó Dona Maria Mulambo. Abra os caminhos de quem tem fé, que toda dificuldade caia por terra, toda ejó, toda cucurucaia, toda magia lançada, que volte ao seu remetente, se assim for da sua vontade, mas abra o caminho destes que clamam, daqueles que necessitam, daqueles que precisam, daqueles que têm fé. Nada em vão em Pombogira, as senhoras da noite, as senhoras que representam a superação, que seja superado toda dificuldade, toda barreira, toda dificuldade, caia por terra toda negatividade. Aquela macumba que foi lançada sobre aqueles teus filhos, caia por terra agora, joga por terra. Se for da sua vontade, lance e devolva ao remetente. E se não for da sua vontade, jogue para o universo, deixe nas encruzilhadas, deixe na Terra Santa, para que os caminhos deles possam abrir. Em nome de Dona Maria Padilha das Almas, em nome da Falange de Maria Padilha, em nome da Falange de Maria Mulambo, em nome da Falange de Maria Quitéria, em nome da Falange de todas as Pombogiras, Laroie. Obalarô. Salve, Pombogira, salve, senhoras da noite, as senhoras da superação. Traga um axé de prosperidade, traga um axé de encantamento, traga um axé de amor próprio, traga um axé de caminhos, e que tudo aquilo que foi lançado, quanta magia, quanta feitiçaria, caia, desmanche essa magia, desmanche esse ejó, desmanche essa cucurucaia, esta perseguição, e que os caminhos deles estejam abertos a partir de agora, e que agora, a partir deste momento, coisas grandes possam acontecer na vida deles, e que o nome de Pombogira possa ser louvado na vida deles, porque grandes coisas Pombogira fará na vida de quem tem fé. Que assim seja. Assim já está sendo feito. Que assim seja. Assim já é, assim já está sendo feito. Que assim seja. Assim já é, assim já está sendo feito. Laroie. Vamos dar pau. Laroie. Laroie. É uma vinha, é uma vamos. Eu sou peçoeia. Eu sou peçoeia. É uma vinha, é uma vamos. Eu sou peçoeia. Eu sou peçoeia. Este é o babanã. Este é o babanã. Este é o babanã. Este é o babanã.
E vamos que vamos, vamos que vamos. É uma via, uma vamos. Eu só peço leia. Eu só peço leia. É uma via, uma vamos. Eu só peço leia. Eu só peço leia. É uma via, uma vamos. Eu só peço leia. Eu só peço olá, enquanto isso, gente, a gente vai fazendo assim mesmo. Deixa eu só mostrar a mesa um pouquinho. Laroie, cobalá, que haja doçura na vida de quem tem fé, que haja doçura na vida de quem busca. Laroie, cobalá, mojubaia, chueganga. Salve, Salve. toda espiritualidade de luz, salve. Salve. Vamos deixar a espiritualidade falar e que haja caminho, haja resposta. E a partir de então, gente, vamos fazer o seguinte, já que abrimos caminhos afetivos, e eu pergunto para o Pombogira, os caminhos desse povo vai se abrir? Eu não vim aqui à toa, né, moço? Pois é. Agora, quem merece vai abrir, quem não merece. Tem que fazer por onde? Não tem que fazer por onde? É. A senhora concorda que tem que fazer por onde? Às vezes, os dois lados, né, Chamus? Sim. Tem gente que quer que um cede e não quer que o outro cede. Certas coisas nessa vida, não é? Verdade. É uma troca, né? É uma troca. Amar é uma troca. É uma via de mão dupla, ou seja, né, a gente cuida do outro, mas a gente espera que o outro cuida da gente, sim. E assim é a vida. E assim a gente vai vivendo, a gente vai deixando a coisa acontecer. Se não tiver que ser com o número que tiver ali. Não é? E vamos cantar para a Dona Maria Mulambo? Vamos cantar? Ô filha, canta um ponto. Maria Mulambo. A Natália vai cantar um ponto para a Maria Mulambo. Ô Naraí! Maria Mulambo, ela é fiel. É ouro que cai no céu. Maria Mulambo é fiel. É ouro que cai no céu. Amor, amor, amor. Amor é uma palavra pra quem sabe dar valor. Amor, amor! Amor, amor,
Para chegar aqui, atravessei o mar de fogo. Para chegar aqui, atravessei o mar de fogo. Não me queimou, entrei na terra balançou. Entrei no fogo, não me queimou, entrei na terra balançou. Para chegar aqui, atravessei o mar de fogo. Vamos fazer, gente, adoçamento. Vamos trazer. Quem está longe? Oh, meu Santo Antônio, eu quero ver aquele homem chorar. Oh, meu Santo Antônio, eu quero ver aquele homem chorar. Vai atrás dele, arrasta ele. Eu quero ver aquele homem chorar. Salve todo o povo de Exu, salve. Me trouxeram uma notícia de tão longe. Disseram que trabalha ia fechar. Disseram uma notícia de tão longe. Disseram que o trabalho ia fechar. Se cabaré fechar, Eu vou mandar abrir. Se cabaré fechar, eu vou mandar abrir. Salve, salve, abre cabaré. Aqui não vai pisar. Ele abre cabaré. Não pode pisar. Me trouxeram uma notícia de tão longe.
Mojubá. Trabalho bonito, né, gente? Pode jogar pétalas, por favor. Ô filho, você está com isqueiro? Sim. Aqui, ó. Eu vou com isqueiro sim. Se cabaré fechar, eu vou mandar abrir. Se cabaré fechar, eu vou mandar abrir. Abre, abre, cabaré, Maria pode estar aqui. Abre, abre, cabaré, Maria pode estar. Ei, deixa eu dar licença para eu jogar também. Sim. Pode jogar. Quer jogar, moça? Joga também, traz axé. Traga união. Traga aquele amor que está longe. Olá, oiê. E que as pombogiras possam trazer a vocês aquilo que falta. Chame por ele, chame por ela. Deixe pombogira falar. Deixe pombogira trabalhar. Filho, coloca esse boneco no bumbum. Tudo aí. Amor não tem cor, amor não tem sexo, amor é amor. Amor é amor. Se as pombogiras quiserem baixar e fazer o seu ponto ali, tá? Pode ficar à vontade. Laroiê. Laroiê, cobalaroê, Mojubá, salve. Que haja caminho, que haja resposta. Vá buscar quem está longe. Cavuca murundu, ô murundu, cavu. Vamos buscar esse diabo, é lá no fim do mundo. Ô cavuca murundu, ô murundu, cavu. Vamos buscar esse diabo, é lá no fim do mundo. Ô cavuca murundu, ô murundu, cavu. Vamos buscar esse diabo, é lá no fim do mundo. Ô cavuca murundu, ô murundu, cavu. Vamos buscar esse diabo, é lá no fim do mundo. Ô cavuca Vai,
pedir a Pombogira, vamos pedir Exu, que é o Senhor do caminho, que traga e toca no coração, se for de bom grado, se for para fazer feliz, traga de volta quem está longe. Que assim seja. Esse coração que está frio, aqueça novamente, Cobalarô e Mojubá, Que assim seja. que ele possa sentir falta, que ela possa sentir falta, que ele possa vir atrás, arrastado se Que assim necessário. seja. A palavra lançada, Que assim seja. muitas das vezes de humilhação, Que assim seja. ele possa engolir essas palavras, ela possa engolir essas palavras, e que possa vir humilde, debaixo do pé, submissa, Que assim seja. para que esse amor possa ser reconstruído, reconstituído e revivido, se for para o bem. Que assim seja. Paula. Laroie, Aroê. Ganga de lei, mas Exu é gangue, come gangue, ganga, ganga de lei, mas Exu é gangue, come ganga, ele abre caminho, Laroie, e lei se demanda, ganga de lei. Se foi magia e feitiçaria que separou este casal. Amor é amor, não tem cor, não tem sexo. Independente do tipo de amor, se é amor verdadeiro, que seja muito bem-vindo nesta casa. Se foi intriga, se foi fofoca, se foi disse-me-disse, problemas e adversidades da vida. Ô Pombogira, ô Laroie, senhoras da noite, vá buscar. Seja. Traga arrastada, Que assim seja. que haja diálogo, que haja conversa, Que assim seja. quebrante o coração, jogue por terra o Que orgulho, assim seja. e que haja reconstrução e felicidade, Que assim seja. que a senhora possa tocar, que a senhora possa ir onde não possamos ir, que a senhora possa mexer onde nós não possamos mexer, onde nós não podemos mexer, a senhora pode, a senhora pode, ô Balarô, a senhora pode. Aquela magia, aquela feitiçaria, aquele ejora, aquela fofoca, aquela família que é contra o relacionamento, se for bom para eles, se for bom para ela, que não haja impedimento, que não haja impedimento, porque amor é amor, amor é aqui, amor é em qualquer lugar. E a senhora é a representação do amor, da superação, da felicidade. E por através da sua força, ó Pombogira, traga de volta, toque no coração, mexa. Aquela magia, aquela feitiçaria, aquele trabalho que foi feito em baixa vibração dos espíritos que não possuem luzes, que a senhora vá lá e quebre aquela demanda, que a senhora jogue por terra e que a senhora transforme esta relação toda devastada em algo que possa trazer alegria, que seja algo nobre, bonito aos olhos de quem vive, porque precisa ser bonito aos olhos de quem vive, que precisa ser bonito aos olhos de quem vive, que seja bom para quem ama, que a resposta seja positiva, que assim seja, assim já é, assim já está sendo feito, assim seja, assim já é, assim já está sendo feito. Que assim seja, assim já é, assim já está sendo feito. Laroie, Cobalaroie, Mojubá. Laroie, Cobalaroie, Mojubá. Dá palma, por favor.
Muita magia, hein, gente? Muita demanda, hein, gente? Muita demanda, muita magia, muita feitiçaria. Muita magia, muita feitiçaria que está sendo quebrada agora, tá? E eu digo o seguinte para essas pessoas que estão participando deste ritual: cuidar melhor do anjo de guarda, tá, gente? Cuidar melhor do anjo de guarda, ancoramento de anjo de guarda. Aquilo, olha, que se vive em off, em off ninguém estraga. Aqui tem muita energia de ostentação. Quero provar para o mundo que eu sou feliz. Prova para si mesmo. Aquilo que o mundo não sabe, as pessoas não sabem, as pessoas não estragam. Exposição demais. Tem gente que não quer viver um amor verdadeiro, mas quer viver uma vitrine para esfregar na cara do outro que tem. Mas vale um pássaro na mão que dois voando. Muita magia, muita feitiçaria sendo quebrada aqui. Vamos continuar com nossos trabalhos, vamos continuar, né? Na certeza que tudo vai dar certo. Vela chorando, respingando, olha lá. E vamos que vamos. Mas mais uma vez eu digo para todos que estão participando desse ritual: cuidar do anjo da guarda, ancoramento para o anjo da guarda, tomar mais banho de ervas, né? Vem se demanda de bem com Deus, né? Desata a nona uma quarta-feira, pescoço para baixo. Banho de aboa, alecrim, boldo, manjericão na sexta-feira, da cabeça para baixo, tá entendendo? Nada que passar no corpo vai para o lixo. Firmar anjo de guarda, tá, gente? Se a vela do anjo de guarda é de 7 dias, é 7 dias de orações, não é um dia só, não. É Pai Nosso, Ave Maria, Santo Anjo do Senhor e Salve Rainha, assim. Tá entendendo? Tá entendendo? Limpeza espiritual de 21 dias na força de São Miguel Arcanjo. É muito bem, não tem contraindicação não, tá? Fechar a boca no Salmo de Maria, porque tem muita ostentação, energia de ostentação aqui. Quem muito ostenta acaba sem nada. Acaba sem nada. Felicidade vive em off. Tem muita magia aqui, tem muita feitiçaria sendo quebrada nessa noite. Pombogira abre caminho, mas para se manter no caminho, cada um precisa fazer a sua parte. Vamos finalizar o ritual, né? Nós vamos entregar, né, o trabalho, a plataforma do YouTube, aos inscritos desse trabalho. Depois nós vamos manter o trabalho, né? Fazer os ritos da casa para depois despachá-lo. E mais uma vez eu digo aos participantes, né? Cuidar melhor da sua vida espiritual, porque a vida espiritual reflete no caminho físico. O tempo escolhe é hora de ir embora. O tempo escolhe. Ok? Então todos peço também por vocês, porque não podemos ofertar lá fora aquilo que não serve para nós. Então nosso nome está ali, porque nós também precisamos. Que eu abençoe a todos, caminhos abertos e muita luz. Beijo a todos, tchau, tchau, tchau.